Essa quadra é grande, hein? E geralmente em quadra grande eu me destaco. Quer dizer, eu me destaco em qualquer lugar, né? E olha só, as traves são laranja. Lembra muito a época que eu jogava na neve. Hoje vai ser fácil. Obrigado, senhor, pelo dom da passada. Prometo não humilhar os adversários. Hoje esse goleiro vai cansar de buscar a bola dentro do gol. Hoje eu vou deitar nesse zagueiro. Caneta e elástico, vou dar de olho fechado. Olha esse outro aí, gordo desse jeito. Vou driblar em câmera lenta para facilitar para ele. Fica na tua, né? Tá bem mais gordo que eu, cara. Vai, vai, E agora? Será que eu dou uma caneta ou um elástico nesse juvenil? Ah, eu vou fazer o mais fácil. Vou dar um elástico. Não pode ser. Eu nunca errei esse drible. Essa bola não deve ser original. Ei, é peito! Ei, cada um no seu, hein? Gosta lá! Cada um no seu! Agora eu vou deitar no balão mágico. Achou que ia ser fácil passar por mim, né, o balofão? Ah, o tipo dos caras, ah, tá louco. Ei, ó, Ô meu, chegou a hora de acordar a coruja. Busca essa então. Mas o que está acontecendo comigo? A minha maior dificuldade é errar gols. Meu Deus, que cara mais ruim. Não acerta o passe, se acha o jogador. É assim que se faz, ó, goleiro. Esses gols fáceis aí, eu faço com a perna ruim. Eu não gosto de fazer esses gols fáceis, mas vou fazer de letra, para deixar mais bonito. Mas o que está acontecendo comigo? Isso é raro de acontecer. Eu tô errando tudo hoje. Ah, eu vou meter uma lesão para sair fora. Ei, parou. Panturra, aqui, ó. Tá louco, é um fiasquento, cara. Não jogou nada e não mete lesão. Tem que chamar um guincho pra tirar esse trambolho da quadra aí. Esse Bulbasauro fica dando risada aí. Dentro da quadra eu não consegui driblar ele. Mas aqui fora ele vai tomar um chapéu. E aí, cara, como é que tá a quadra aí? A quadra deu 15 pila cada um. Mas tem mais 4 cervejas e um X. Como assim, cara? Mas não peguei isso aí? O goleiro deixou anotado aqui e disse que ainda tem que pagar toda a quadra pra todo mundo. Valeu, papai. É isso, sim, valeu, valeu, papai. Então, bora, valeu. Falou, Luizão. Valeu, Luizão. Ah, o goleiro sempre conhece. Só no migué, que é isso? Só no migué, só no migué, que é isso, Legelé? Oh, oh, oh.